Conversa com meu povo. Quaresma de 2016. A sabedoria da Igreja nos oferece oportunidades de crescimento na vida cristã. Nós fomos marcados justamente como destinatários do anúncio do Evangelho. O Senhor Jesus quer que a boa nova do Evangelho chegue ao coração de cada irmão, de cada irmã. Se devemos receber esta boa nova, a nós cabe também comunicá-la às outras pessoas, através do nosso testemunho e através de nossa palavra. Durante a Quaresma, temos refletido sobre as várias indicações da vida nova em Cristo. São Paulo fala repetidas vezes daquilo que chama de homem novo. Viver esta novidade da fé, a novidade que acontece em Cristo nosso Senhor. Uma vida diferente que brota de dentro do coração, a partir da graça do batismo e na ação do Espírito Santo que nos conduz. E eu tenho feito junto com você essa pergunta a respeito das várias indicações da vida nova em Jesus Cristo. Contrapondo aquilo que precisamos deixar de lado e o que devemos abraçar. E pensei em trazer-lhe hoje algumas indicações, e eu estou no capítulo 5 da carta de São Paulo aos Efésios, que descreve esta vida nova em Cristo. Neste capítulo, São Paulo traz indicações preciosas a respeito do modo que o cristão tem para viver diante dos vários desafios da nossa própria vida. Se alguém me pergunta como deve ser a vida nova dos discípulos de Cristo, eu passo a palavra a São Paulo para tocar num dos pontos importantes, que é a vida da família. Ouçamos. Sede submissos uns aos outros no temor de Cristo. As mulheres sejam submissas aos maridos, como ao Senhor, porque o marido é a cabeça da mulher. Como Cristo também é a cabeça da Igreja, seu corpo, do qual ele é o Salvador. Por outro lado, como a Igreja se submete a Cristo, que as mulheres também se submetam em tudo a seus maridos. Maridos, amai as vossas mulheres, como Cristo também amou a Igreja e se entregou por ela, a fim de santificar pela palavra aquela que ele purifica pelo banho da água. Pois ele quis apresentá-la a si mesmo toda bela, sem mancha nem ruga ou qualquer reparo, mas santa e sem defeito. É assim que os maridos devem amar suas esposas, como amam o seu próprio corpo. Aquele que ama a sua esposa está amando a si mesmo. Ninguém jamais odiou a própria carne. Pelo contrário, alimenta-a e a cerca de cuidado, como Cristo faz com a sua Igreja. E nós somos membros do seu corpo. Por isso o homem deixará seu pai e sua mãe e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne. Este mistério é grande. Eu digo isso com referência a Cristo e à sua Igreja. Em suma, cada um de vós também ame a sua esposa como a si mesmo, e que a esposa tenha respeito pelo marido. É providencial que eu proponha essa reflexão hoje, nesse dia no qual a sociedade toda homenageia as mulheres, é o Dia Internacional da Mulher. Alguém pode dizer, mas como é que apresenta no Dia da Mulher uma frase como esta aqui? A mulher
tem que ser submissa ao seu marido. Então eu estou contra a liberdade e a dignidade da mulher? Vamos devagar. Vamos entender as coisas. A linguagem do apóstolo São Paulo, ele usa duas expressões de que a mulher tem que ser submissa ao marido. E ao marido, o que ele diz? Maridos, amai as vossas mulheres como Cristo amou a igreja e se entregou por ela. As mulheres, diz, sejam submissas. Aos maridos dizem, diz o apóstolo São Paulo, morram por ela. O que é mais? O que vale mais? Ah, mas essa palavra ser submissa é muito forte, senhor bispo. E a outra palavra, morra pela sua esposa, dê a vida por ela, entregue-se por ela. Vocês são inteligentes, então vão entender que São Paulo fala a mesma coisa com expressões diversas. Na realidade, o apóstolo São Paulo está dizendo que homem e mulher devem dar a vida um pelo outro, sem que um ou outra queiram ser mais importantes, maiores do que o outro. As pessoas respondem com brincadeira, mas às vezes muito séria. Quem manda em sua casa? E o marido responde, mando eu, mas minha mulher é que manda em mim. Esse mandar, não mandar, um querer ser maior do que o outro. E aí vem defeitos, um defeito terrível chamado machismo. Quando o homem se casa e mantém uma mentalidade, já fazia muitas coisas erradas como solteiro, que já eram erradas para o solteiro, mas ainda para o casado, e a pessoa se acha no direito de agir dessa forma. Ou então, o outro defeito terrível chamado feminismo, com o qual as mulheres querem se igualar aos homens exatamente naquilo que os homens fazem, que não presta. Nos vícios, uma brutalização da vida, quando o sinal do cristão, eu estou falando para cristãos e cristãs, o sinal do cristão é que um esteja pronto a dar a vida pela outra pessoa. Este é o caminho do cristão. Amor recíproco, doação de vida. Fazer uma espécie de sadia competição, de São Paulo, na carta aos Romanos, rivalizai-vos em atenções recíprocas. É uma competição para dizer assim, vamos ver quem ama mais, quem serve mais, quem toma iniciativa. E por que as famílias se destroem? Porque homem e mulher, e põe os filhos depois no meio também, querem cobrar uns dos outros. Ah, na minha casa não tem diálogo. O que é diálogo? E a pessoa responde assim para mim, diálogo é quando os outros me escutam. Eu vou dizer com muita clareza, não. Diálogo é quando você escuta os outros. E as recomendações aos filhos? Filhos, obedeci aos vossos pais como ao Senhor, pois isso é de justiça. Honra teu pai e tua mãe. Este é o primeiro mandamento que vem acompanhado de uma promessa, a fim de que sejas feliz e tenhas longa vida sobre a terra. E vós, pais, não provoqueis revolta nos vossos filhos. Antes, educai-os com uma pedagogia inspirada no Senhor. É na mesma direção. Filho, filha, darem a vida uns pelos outros e pelos próprios pais. Os pais querem educar os seus filhos, mas às vezes os irritam terrivelmente. Estragam tudo, pioram tudo. E quando as pessoas agem dessa forma,
cria um verdadeiro inferno uns para os outros. A proposta do apóstolo São Paulo e a proposta da igreja para esse tempo de quaresma. Porque eu escolhi tocar nesse tema durante alguns dos nossos programas na quaresma, justamente porque as pessoas me perguntam o que significa esta vida nova de que a igreja fala tanto, que nós devemos colocar em prática com a força da Páscoa que estamos para celebrar. Desejo que cada um de nós abra de verdade o coração e assim entendamos com a luz do Espírito Santo que nos conduz, entendamos as estradas a serem percorridas a fim de sermos santos, a fim de sermos perfeitos, irrepreensíveis na graça de Deus. Permaneça conosco, meu irmão, minha irmã, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Irmãos e irmãs, estamos preparando o 17º Congresso Eucarístico Nacional. Em 1953, a cidade de Belém foi a sede do 6º Congresso Eucarístico Nacional. Neste ano de 2016, novamente nós acolheremos o Brasil inteiro para a realização do 17º Congresso Eucarístico. Ele vai ocorrer do dia 15 ao dia 21 de agosto. Será enviado à nossa arquidiocese um representante do Papa Francisco. Nós pedimos, e ele já nos comunicou que acolheu esse pedido de enviar um representante pessoal para presidir o Congresso Eucarístico Nacional. A maior parte das celebrações das missas do Congresso Eucarístico será presidida pelo representante do Papa. As pessoas estão acostumadas a ouvir falar de congressos, então de repente você põe no auditório algumas pessoas durante 3 dias, uma semana, e ali se realiza um congresso de médicos, de enfermeiros, de professores, não sei, né, de tantas outras entidades da sociedade. O Congresso Eucarístico se realiza de uma forma diferente. O Congresso Eucarístico, na prática, já está acontecendo desde que nós fizemos no ano passado um ano eucarístico. Algumas regiões pastorais ainda estão concluindo a série das Semanas Eucarísticas Missionárias. Todas as paróquias estão realizando essas Semanas Eucarísticas Missionárias. As várias regiões pastorais da nossa arquidiocese participam de encontros de aprofundamento, de reflexão, de oração, para que este espírito de participação eucarística tome conta de todos nós, de forma a sermos acolhedores em relação a todas as pessoas que virão de outras partes do Brasil. O congresso se realizará num lugar só? Não. O congresso começa na segunda-feira, dia 15 de agosto. Nós receberemos lá no Mangueirão o representante do Papa e teremos a missa de abertura do Congresso Eucarístico. O Mangueirão não comporta todas as pessoas que nós queremos levar para o Congresso Eucarístico, porque a lotação permitida pela polícia é de 35 mil pessoas. O novo ginásio ao lado do Mangueirão já está reservado junto ao governo do estado. Nós colocaremos ali também o número de pessoas que o ginásio vai comportar, com os telões, para as pessoas acompanharem. Também no estacionamento do Mangueirão, nós teremos os telões, de tal forma que as pessoas poderão, é claro, participar das atividades que acontecerão ali. Não depende de nós,
Portanto, eu quero pedir a você que faça sua inscrição para o Congresso Eucarístico Nacional. Porque a sua inscrição facilita justamente porque será necessário, por normas de segurança que não dependem de nós, será necessário que você tenha uma identificação para entrar ali no estádio do Mangueirão. É necessário justamente por exigência dos organismos de segurança. Faça sua inscrição. Na segunda-feira, dia 15, é um evento grande. Na terça-feira, nós nos espalharemos por 7 lugares diferentes. Na região Menino Deus, o assunto é criança e Eucaristia. Vai acontecer um evento bonito, importantíssimo, que vai ser lá no Centro de Cultura. Nós teremos o assunto evangelização, vai ser lá em Coraci, evangelização e Eucaristia. Palestras, pregações, atividades, procissão, adoração, tudo isso. O dia inteirinho o povo vai para lá. Outras pessoas querem tratar o assunto da caridade. Vai ser a região São Vicente de Paulo. Vai ser lá na Cidade Nova, no Abacatão. A região São Vicente de Paulo já está preparando o dia de eventos, de celebrações, procissões, palestras, pregações, vários bispos presentes. A região Santa Cruz, o tema é o mistério do sofrimento. Vai haver uma grande visita de manhã nos hospitais para atendimento dos doentes, celebrações nas diversas paróquias, um momento grande de Eucaristia com todo mundo junto. A região Santana, o tema da família, estão sendo preparadas essas celebrações, esses encontros sobre a família. O seu assunto no Congresso Eucarístico, você quer para o assunto da família, você vai para a região Santana. A região Santa Maria Gorete, toda a juventude terá encontros, de manhã em todas as paróquias, depois um grande encontro na parte da tarde e noite. E na Basílica de Nazaré, o dia inteirinho sobre o tema Maria, Mulher Eucarística. Na terça-feira do Congresso, você escolhe um desses 7 lugares para você participar, de acordo com o tema que chama mais a sua atenção. Na quarta-feira, chegará a Belém uma procissão eucarística que terá começado 10 dias antes e o Santíssimo Sacramento será trazido de Manaus, no navio da Marinha, passando pelas várias dioceses. Antes da chegada dessa procissão, ao meio-dia, haverá a Santa Missa na Catedral da Sé, com a população de rua e a missa presidida pelo representante do Papa. Volta das 5h30 da tarde, a chegada da procissão, a bênção eucarística, orquestra que vai se apresentar depois da bênção e um show com o padre Reginaldo Manzotti. Aí, onde estaremos? No portal da Amazônia. Todo mundo pode participar. Perceberam? Nós estamos juntos num dia, nos espalhamos no dia seguinte. Estamos juntos no outro dia e assim por diante. Terça, quarta, quinta e sexta, no Congresso Eucarístico. Todos os dias uma missa na catedral presidida por algum dos cardeais do Brasil ou o Núncio Apostólico. Quinta e sexta-feira, tem pessoas que querem se dedicar à parte de estudo, o estudo sobre a Eucaristia. Então nós temos 4 simpósios teológicos, ou um simpósio com 4 temas, no hangar. A pessoa que quer se inscrever para isso, procure aí no site do Congresso Eucarístico e se inscreva. Você está interessado nessa parte de estudo, de leituras, de aprofundamento dos assuntos. Quinta e sexta-feira, a sua presença é muito importante conosco. Na quinta-feira à noite, a primeira comunhão, a missa solene da primeira comunhão, lá no estádio, no Mangueirão. É a única das missas daquele Congresso Eucarístico
que será presidida por mim. Ficou justamente para o arcebispo de Belém a missa da primeira comunhão, com uma imensa alegria para mim. Na sexta-feira, à noite, no Mangueirão, a missa com a juventude. Então a juventude vai para lá. Tantas outras pessoas poderão participar de outros eventos durante esses dias, porque você vai ao hangar para o simpósio teológico, vai haver oficinas lá no hangar também sobre diversos assuntos, tem a exposição católica. Então você pode participar de uma série de coisas. A cidade inteirinha, nós estamos prevendo que nós movimentaremos durante aqueles dias em torno de 50 mil pessoas por dia, nos vários pontos de realização do Congresso Eucarístico. Sábado de manhã, dia 20, todo mundo nas paróquias, os padres e os bispos, só bispos, nós já temos mais de 160 bispos inscritos. Então todos os padres vão se espalhar pelas paróquias, uma manhã inteirinha da Jornada da Reconciliação, atendimento de confissões em todas as paróquias. No sábado, à tarde e noite, a missa solene do Congresso Eucarístico Nacional, no Mangueirão, presidida pelo legado pontifício. Após essa missa, sairão tantas procissões eucarísticas, os carros que as paróquias prepararão, com os ostensórios, de tal forma que do Mangueirão saem as hóstias consagradas para todas as paróquias, e a noite de vigília, de sábado para domingo, preparada em cada paróquia, que terminará com uma missa de manhã, 9 horas, 10 horas, não sei, cada paróquia programará, presidida por algum dos bispos do Brasil. À tarde, domingo, então aí todo mundo junto para terminar. Haverá a missa no CAN, em frente à Basílica de Nazaré, a missa solene, presidida pelo representante do Papa, e a grande procissão, seguindo o percurso que fazemos no Círio, a grande procissão até a frente da catedral, onde, no Forte do Presépio, será dada a bênção eucarística de encerramento do Congresso Eucarístico Nacional. Você vê? Todo mundo pode participar. Ninguém precisa ficar fora do Congresso Eucarístico. Todos podem participar. A minha convocação é que todos nós estejamos envolvidos. Que Nosso Senhor nos dê esta graça imensa de participação no evento que marcará a vida da nossa igreja e marcará a vida da igreja no Brasil. Faço a convocação para sexta-feira, dia 11. Nossa televisão, nossa rádio, todos os nossos meios de comunicação, o dia inteirinho, estarão aqui as pessoas que receberão as inscrições para os voluntários e voluntárias do Congresso Eucarístico Nacional. Precisaremos de muita gente nos vários pontos em que vai acontecer o Congresso Eucarístico. Precisaremos de muita gente para acolher as pessoas que vêm de fora, para dar as informações, para cuidar da organização do Mangueirão e daí por diante. Tem uma série de coisas e nós precisamos de muitos voluntários e voluntárias. E nós queremos contar com você. A inscrição é bom que seja feita pelo site, mas na sexta-feira, dia 11, o dia inteirinho, você pode telefonar para cá, pode mandar a sua mensagem. Dessa forma, nós receberemos as inscrições dos voluntários. Converse aí na sua paróquia, avise o grupo de que você participa, avise as pessoas amigas e vizinhas. Na sexta-feira, dia inteirinho, televisão ligada, a TV Nazaré, Rádio Nazaré, o portal, todos ligados para fazermos essas inscrições de voluntários do Congresso Eucarístico Nacional. Desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo e permaneça para sempre. Amém.